Olá, galera, tudo bem? Eu vou fazer a última maquiagem, inspiração da Bruna Tavares. É verde com preto e um leve douradinho do lado e eu vou começar. Eu vou pegar um pincel de sombras normal e vou aplicar um verde, qualquer tom de verde no embaixo para fazer a marcação do a base da maquiagem. Não esquecendo que, gente, os meus pincéis criaram pernas. Aqui, abaixo da sobrancelha, você pode aplicar um lápis bege ou uma sombra bege fosca. Já começa a maquiagem com isso, tá? Olha lá, então eu vou pegar um verde água, um verde exército, uma sombra verde fosca. E vou passar em toda a minha pálpebra. Gente, desculpa, mas eu acho que tem glitter dentro do meu olho e aí ele me dá alergia. Depois que eu apliquei toda essa sombra verde, aí eu vou pegar. A Bruna usa um tom de laranja. Eu optei por um rosa. Clarinho, meio alaranjado, meio rosa. É da minha paleta da Belly Angel. E eu vou pa passar já com o pincel de esfumar em toda a minha meu côncavo. Subindo lá perto da sobrancelha e juntando com verde. Depois que eu fiz isso, eu vou pegar o pincel. Pode ser o mesmo que você aplicou a sombra verde, só dá uma limpadinha nele. E vou pegar uma sombra preta. E vou passar aqui no cantinho externo, fazendo um V. Ficou muito um V, não, mas tá valendo. Aí eu venho com o pincel de esfumar e vou esfumar isso. Subindo, trazendo ela, o esfumado dela até a metade do olho no côncavo. E trazendo para dentro também. Aí, entre esse preto e esse rosa, eu vou passar um marrom café. Eu vou até usar o pincel de precisão para marcar. Assim, fazendo uma linha aqui, assim, mais ou menos. Desculpa, gente, mas tem alguma coisa dentro do meu olho. E vou esfumar. Não pode deixar o rosa sumir. O rosa tem que ficar aparecendo, nem que seja só um pouquinho. Como o meu rosa tá fraco, vou dar uma reforçada aqui em cima, bem clarinho. Aí, eu vou passar um verde
da minha paleta maravilhosa da Macriland, 120 cores, é sombra 3D. Eu peguei um verde bem bonito, bem forte. E vou aplicar ele em toda a parte, por cima daquela sombra verde que eu já usei de base. E aplico com leve batidinhas, não esfregando. Chegando lá no preto. Como o preto tá meio fraquinho, que eu sumei demais, eu vou passar um pouco mais de preto. Aí, vou pegar o quê? O marrom café, que é aquele marrom mais escuro, mais fechado. E vou passar abaixo do meus, na linha dos meus, dos cílios inferiores. Aí você pode passar um lápis. Eu vou passar o cajal preto na linha d'água. Aí, aqui no cantinho, com o próprio pincel de chanfradinho, eu vou aplicar um pouquinho de dourado. Aqui assim. Como se fosse um gatinho. Ela vem com delineador. Eu optei por passar a sombra mesmo. Aí eu vou marcar. Vou passar a sombra embaixo. E vou fazer o contorno em cima, seguindo a maquiagem. Eu não vou pôr cílios postiços, eu não vou fazer delineado, eu vou só passar a máscara para cílios. Você pode pôr cílios postiços, se você preferir, se você gostar. Máscara para cílios nos cílios superiores, opa, inferiores. E a make ficou assim. É simples, bonita. Você pode colocar os cílios, você pode tirar esse amarelinho dos lados ou fazer mais pra cima. Fica do critério de vocês. Beijo, tchau.